Open de Vila Moura foi incrível esta noite. Agora, segunda ronda, Pachá. Venham comigo. Já me fazia falta estar aqui no Norte. Dá-me muito prazer mesmo vir aqui tocar ao Norte e ficar na cidade do Porto. Pachá. Como é que é, Pachá? Para se comer uma francesinha aqui no Porto, esta hora, onde é que é possível? Pachá, ficámos aqui, agora vemos no Sudoeste. Até já! Nunca tive a oportunidade de tocar em Portugal num grande festival. É hoje que isso vai acontecer, é hoje que vou ter a oportunidade de comprovar isso. Só, digamos, o facto de poder estar a participar e estar no palco principal deste grande festival. Vocês são os maiores! É incrível, é incrível. Nunca pensei que isso surgisse desta forma e acho que vou desfrutar ao máximo daí o videoclipe. Give up now. We paved the way for brighter.
Infinity Tour 2012, Falésia, o paraquedas abriu, agora até para o ano, como é que será que vamos chegar? Fica no ar.